Família, ver o Thiago Neves falando sobre o jogo histórico entre Flamengo e Santos, 5x4, virada histórica do Flamengo. Sim, uma outra história, aí voltando um pouquinho, o Thiago citou 2012, a gente falou da... Como esse grupo era harmônico, assim, gostava de estar junto, campeão brasileiro 2012, mas o que o Thiago já falou lá atrás, lance de números, né? A gente tem que falar da passagem do Flamengo, que foi em 2011, que assim, quando o Thiago é anunciado... Sabe a história que você tem que perguntar pra ele? Tem um jogo. Sim, sim, lógico. Quando o Thiago é anunciado, tem um início de rejeição à torcida. É, eu sou rubro-negro, eu tava ali, naquela época, não tava tão dentro do jornalismo, era estagiário ainda. Foi pós-creu, né? Foi pós-creu. Eu sou da Cine. Ah, não, pô, o Thiago entra em campo, amigo, acabou. Acabou qualquer tipo de dúvida que o Thiago jogou. Era craque, não tinha como. Muito. Tipo, no Carioca daquele ano, decidiu um Fla-Flu, que se não foi semifinal, né? Jogou contra o Vasco. Como ele disse, os números deles no Flamengo foram ótimos os números. E aí tem um jogo que, pô, não dá. Que a gente tem o ponto de vista de vários personagens daquele jogo aí. É. Tem que ter no teu. Que é o 5x4, né? Tu já deve ter visto Santos. Gente. Ah, sim. Tu já deve ter visto a gente que rolaram. Que é assim, 3x0... O David Braxton, que só fez merda no jogo, entrou mal pra caralho. Tava com medo, ele quebrando a bola. É, ele ficou no banco e falava assim, esse é um dia que eu não posso entrar hoje. Eu bem, David. Trocou porque o Hélio não tinha amarelo. Ele, vou botar você, o Hélio tá amarelado. Ele, eu entrei com um minuto amarelado. É, um minuto Neymar. Neymar de moto, pô. Fora o David, teve aqui também contou do Ronaldinho. David, o que é a frase? Que tava no vestiário, aí falou, pô, David, tá complicado, os caras estão voando. Aí o Ronaldinho, David. Voltar agora, é sem... Isso aqui é o rei, pô. Vamos ver agora o rei aí no segundo tempo e tal. Vocês têm o Neymar, eu tô aqui, vamos... Cara, esse jogo, Thiago, você faz um gol nesse jogo também, né? É. 3x0 na cabeça com... É a tua história, tempo, com a história desse jogo. Quando a gente chegou, quando a gente tomou o terceiro, aí pra sair o meio ali, aí o Gaúcho, como que é que ele fala? Caralho, tá foda, né, porra. Que isso, mas agora fecha a casinha pra gente não tomar mais, que senão nós vamos tomar uma goleada aqui. Fudeu, beleza. Aí vai, puto pra esse caraca, ele tá muito bolado. Aí beleza. E vai, o jogo começa a rolar e pum. Aí ele faz, aí acho que é ele que faz o primeiro. Jogadinho do Luiz Antônio. Ele faz o primeiro, mas assim, ninguém acreditando, cara. É. Não tinha como acreditar. A gente só passou a acreditar quando o David faz o descanteio, que eu acho que é o segundo. Aí bate, o David faz o segundo, acho que vira 3x2. A gente vai pro intervalo 3x2. 3x3. 3x3. Ah, empatei de cabeça. É, sim, empatei de cabeça. Aí beleza. Ah, agora vai, não sei o quê. Aí acho que rola essa resenha com o David. Eu não tava perto, mas aí pra 3x3. Aí ele já tava como? O Ronaldinho já tava daquele jeito, já querendo a bola de qualquer jeito, ia bater tudo que aparecesse. E aí a gente volta e já toma um gol de cara. Ele mata, levanta. Porra, já toma um gol de cara, mano. O Puskas? O Puskas não foi no tempo. Ah, é. Aí ele já fala de novo. Não é possível. Porra, que zaga é essa? Ele tá... Que zaga é essa? Caraca, e falou do Felipe, falou de outro. Eu falei, irmão, vamos de novo. Bora, vamos de novo. Aí vai, pum, 4x4. Que foi na falta, que foi por baixo da barreira. É, e deu um tic-tac. Eu nem falei nada. Esse cara tava muito bolado, esse jogo. Aí saiu a falta. Aí eu já, né, que era o lado que eu treinava, era o lado que eu gostava de bater. Aí eu pego a bola, todo miguezinho, aí ele já vem andando, pedindo já pra gente entrar na frente do goleiro. Aí eu soltei a bola no cantinho aqui, fez só de migué na foto, levou pelo menos no vídeo, eu vou aparecer do lado dele. Nem toquei na bola. Aí só perguntei, falei do goleiro, né, na posição do goleiro. Eu falei, Rony, ele tá no meio do gol. Ele tá no meio do gol, se ele quisesse bater no canto do goleiro, eu falei, ele tá no meio do gol. Dele, não, beleza, pode deixar comigo. Ele já sabia o que ia fazer, já tava na cabeça. Ele treinava aquela parada? Não. Cara, ele meteu debaixo da barreira, que isso, o maluco era embaçado. Ele treinou acho que uma vez, duas vezes, mas do outro lado. Do outro lado, não desse lado aqui do lado direito. Aí ele falou, não, pode deixar que eu já sei o que eu vou fazer. Beleza. Caraca. Loucura. Aí ele... Tá livre, caralho, jogada, irmão. Aí no final do jogo de novo, a jogada, um toca pra ele, ele já tava preparado já pra ponta, chapada. Né? Cara. Já tava preparado, ele dá uma chapada aqui, com a mão golaça. Ele tá esse dia, ele tava também... Capetado. Ele tava encapetado esse dia aí. Tipo, o Neymar estimulou ele também, ele tem o Neymar ali, né? Todo mundo, Neymar. Porque acho que a torcida do Santos também tava zoando ele. O Neymar jogando pra cacete, começando a braço do Neymar, e ele pegava a bola, a torcida vaiava. E ele tinha acabado de vir da Europa. Pô, era o Ronaldinho ainda. Sim. Não tinha pra Neymar, Neymar tava começando. Pô, eu acho que isso mexeu com o ego dele, sabe? Mexeu com ele, falou, pô, não. Aí no final ele joga a camisa pro Neymar, leva ele no camarote do pai, assim, aí ele vai jogar a camisa pro pai do Neymar. Cara, o Neymar era muito bizarro também, cara, muito humilde. Porque ele joga ali... Ele era muito, muito humildade com todo mundo. Os caras, ele ia, tocava a camisa com os caras fera da época, e acho que ele já imaginava que uma hora ele ia sair. Sim. E nunca mais ia jogar contra. Então ele fazia questão de ir lá no vestiário, a saga, pô, ele era muito diferente, cara, ele era muito diferente. E tu tinha noção que tu participou de um jogo assim? Não, nenhuma. Quando acaba assim, não. É que a galera só vai falar anos depois, né? Pô, aquele 5x4, que foi até o hoje, melhor jogo da minha vida, o jogo mais legal, mais emocionante, que ninguém ficou nessa retranca, todo mundo foi pra cima. Então, hoje a galera, até hoje, a galera, aquele 5x4 histórico, pô, representou. É. Do Xemburgo. É. Pô, fechou, né? Pô, fechou. Mestre dos Magos. Felipe falando, demais. Felipe dizia que a bola vinha, passava os unidos, ia sair o Xemburgo. Até fecha, calma, segura. Calma, caralho. Calma, caralho, segura. Mastiga ela, Mastiga. Mastiga ela. Família, no mais é isso. Acabou de assistir o corte. Se inscreva no canal dos caras, assista o episódio completo e dá uma moral se inscrever no nosso canal. Valeu, falou.